Estamos aqui para apresentar para vocês o projeto Arte e Cultura na Diáspora. Uma série de mini-documentários sobre a trajetória vitoriosa de 10 personalidades baianas, afrodescendentes, que se tornaram referências nacionais. São exemplos de artistas intelectuais brasileiros que contribuíram de maneira determinante para a formação da nossa identidade cultural. Nascidos após a abolição da escravatura, entre o final do século XIX e o início do século XX, esses artistas conseguiram resistir a todas as dificuldades impostas pela realidade da época. E através do estudo e do ofício artístico, produziram contribuições inestimáveis à cultura brasileira. Que essas trajetórias de sucesso e superação, apresentadas pelo projeto Arte e Cultura na Diáspora, sejam motivos de orgulho para todos os cidadãos brasileiros. Que essa iniciativa, além de contribuir para a promoção do papel protagonista dos povos afrodescendentes, sirva também como estímulo à não aceitação passiva de condições sociais adversas e à percepção de que, muitas vezes, com dedicação e estudo, é possível vencer. O termo diáspora vem do grego antigo e significa dispersão. Atualmente, ele se refere ao deslocamento, muitas vezes forçado ou incentivado, de grandes massas populacionais. Assim como os judeus, os descendentes de africanos também se espalharam pelo mundo. A diferença é que esses povos o fizeram como resultado da escravidão. Mas, apesar de terem as suas tradições reprimidas ou aniquiladas, os descendentes de africanos deram início a um processo singular de resistência com a recriação de uma memória cultural coletiva. No Brasil, esse processo se deu principalmente com o surgimento do candomblé, religião criada a partir da reunião de diversos cultos africanos no mesmo espaço, o terreiro de candomblé. A presença feminina foi determinante nesse processo. Milhares de comunidades afrodescendentes nasceram e foram organizadas no Brasil em torno da liderança de uma Ialorixá, mãe de santo ou senhora dos orixás. Essas matriarcas, verdadeiras guardiãs do culto, lutaram pela preservação dos rituais, das festas, da música, das comidas e dos costumes sociais, para manter vivos laços de união com a terra-mãe, a África. Foi assim que o universo cultural afro-brasileiro nasceu e se disseminou por todo o território nacional, extrapolando o espaço dos terreiros e se transformando em um dos principais fundamentos da cultura brasileira. Essa herança africana, entre tantas contribuições, foi responsável também pelo desenvolvimento da extraordinária musicalidade do Brasil. Musicalidade que resultou no nascimento de um dos maiores representantes da nossa identidade cultural, o samba. Sabia que a origem do samba, e não apenas do samba, mas das escolas de samba no Brasil tem a ver com uma baiana? Aliás, com uma só não, com várias. No final do século XIX, com a abolição da escravatura no Brasil, um grande contingente de negros baianos, em busca de melhores oportunidades, passou a se deslocar para o Rio de Janeiro, a capital do país naquela época. A comunidade baiana tinha nas mulheres o foco central da organização familiar,
eram as conhecidas tias baianas, grandes cozinheiras, líderes religiosas e festeiras, visto que para os afro-baianos, religião, comida e festa são indissociáveis. Ícones da cultura afro-baiana, difundida no Rio de Janeiro a partir do fim do século XIX, essas tias baianas realizavam regularmente encontros, regados com muita música, comida e bebida. E foi nesse ambiente que uma das expressões musicais mais conhecidas no Brasil tomou corpo e se desenvolveu, o samba. Dentre todas as tias baianas, a que ficou mais conhecida foi Hilária Batista de Almeida, a famosa Tia Ciata. Acredita-se que Tia Ciata nasceu em Santo Amaro da Purificação, no dia de São Jorge, 23 de abril de 1854. Tia Ciata mudou-se para o Rio por volta de 1870. E embora fosse ainda muito jovem, já tinha participado da fundação da Irmandade da Boa Morte em Cachoeira, outra cidade do Recôncavo Baiano. No Rio de Janeiro, Tia Ciata realizou as mais disputadas festas da época. Segundo a história, foi em sua casa, durante uma dessas reuniões, que em meio a estribilhos e batuques, surgiria a primeira composição musical a ser registrada como samba. Para entender melhor essa história, o projeto Arte e Cultura na Diáspora entrevistou artistas, intelectuais e estudiosos baianos sobre o assunto. Vamos conhecer um pouco mais sobre Tia Ciata e a sua importância para o surgimento e a difusão do samba no Brasil. Tia Ciata era bamba pra valer, não de fazer o pagode antes do dia amanhecer. Abra roda minada, samba virou batucada, pau pau Pereira em gratidão. Todo pau o vento leva, só o pau Pereira não. Foi um samba enredo em homenagem à Tia Ciata, feito pelo Salgueiro na década de 70. Ela e outras baianas, nascidas na Bahia, foram para o Rio de Janeiro, estabeleceram-se no bairro da Saúde, que é ali próximo da Praça Mauá, e fizeram suas rodas de samba. Ela, por sua liderança natural, por sua liderança não imposta, mas nascida, inclusive, na Bahia, pôde liderar tudo isso e criar rodas de samba do Rio de Janeiro, que foram as matrizes das escolas de samba que vieram subsequentemente. E nisso ela vai parar na Praça 11, onde está hoje o sambódromo. É até bastante simbólico isso, né? E na casa dela, não é que nasce, mas na casa dela ecoa, reflete, como a nossa alma. Estava faltando isso para o Brasil ser brasileiro, refletir e ecoar a alma do brasileiro. Numa época tão difícil, né? Ela foi uma mulher guerreira, sair da Bahia para abrir uma casa de candomblé no Rio de Janeiro. E nessa casa de candomblé, ela se juntar aos sambistas do Rio. Higino, Persiliana, Donga, Xinguinha, todos os grandes sambistas do Rio de Janeiro, desse período do começo do século XX, estão agrupados no Morro da Saúde, sobretudo e principalmente na casa da Tia Ciata. É importante para uma comunidade qualquer, como por exemplo essa comunidade sambista do Rio de Janeiro atual, reverenciar os seus ancestrais, os seus pais, os seus avós, os que deram começo, os que construíram o fundamento. É importante, porque é através da lembrança, da exaltação, do reconhecimento dos antigos, que os modernos se recarregam de fundamento e que conseguem projetar um destino, um futuro. Tem que estar cada dia você ressaltando, né, as pessoas que foram nobres naquela época, que continua para a gente ainda viva, não é? Porque a gente que cultua ancestral, a gente traz sempre o antepassado nosso vivo. Tá? Então, para nós, ela não morreu. Né? Manhaninha continua presente aí nas atitudes que os terreiros vêm, que pelo menos o Afonjá vem tomando. Né? A Tia Ciata continua presente nos rumos
fomos das escolas de samba e é uma continuidade, né? Não se acaba. Na verdade, ela significa mais do que uma pessoa física. Ela significa um momento e uma geração e uma atitude da grande resistência cultural que foi a sobrevivência das coisas de África no Brasil. Outras mulheres que foram vender comida no Rio de Janeiro. O tabuleiro da baiana, que virou expressão consagrada na música popular brasileira, é uma recriação no Rio do vender comida na rua, que é um hábito nigeriano, é um hábito de África, que veio para a Bahia e da Bahia foi para o Rio de Janeiro. Tia Ciata é a líder, é o nome mais notório, é o nome mais referido, é o nome símbolo dessas mulheres baianas que foram para o Rio de Janeiro, estabelecidas no bairro da Saúde e dali disseminando a presença baiana nos morros, na vida carioca como um todo. Essas baianas emigraram para o Rio de Janeiro com seus maridos, com seus parentes, no final do século XIX e se concentraram no centro do Rio. Esse centro do Rio era chamado de Pequena África, tão negro ele era. Quais eram as características desse contexto cultural aí? É o terreiro, eles são terreiros. O terreiro é uma expressão que vocês baianos conhecem muito bem, vocês sabem o que que é. Terreiro é uma forma de sociabilidade, é uma expressão comunitária. É um trabalho magnífico de resistência, de preservação cultural, este que nós podemos identificar na recuperação no Brasil, na Bahia, do homem que veio disperso, confuso, da África para cá. Então aí, esses terreiros que constituem a Pequena África, num belo dia, vão ser desmontados, vão ser dissolvidos com as reformas modernizantes dos prefeitos do Rio de Janeiro, especialmente Pereira Passos. Eles derrubam a Pequena África, botam abaixo. Bom, o que que aconteceu com esse contexto cultural negro africano, negro baiano africano? O que que aconteceu? Fragmentou. Esses negros que foram para o subúrbio já não quiseram fazer mais o batuque que se fazia aí no, na Pequena África. Eles quiseram inventar formas novas, né? Por exemplo, no carnaval tinha os blocos, tinha os ranchos, tinha as sociedades que eram da burguesia, isso tudo era antigo. Eles não estavam contentes com essas formas e tentaram experimentar formas novas. A primeira experimentação que deu fruto foi na Portela. Por isso que se diz que a Portela é a primeira escola de samba do Rio de Janeiro. Vou lhe contar uma história. Essa coisa de ala de baiana da escola de samba é uma resultante da tia Ciata. Porque eu sou do tempo, que eu sou o mais velho dessa sala, em que na Bahia ninguém chamava baiana de baiana, não. Ninguém dizia baiana do acarajé, nem baiana... Era a crioula, crioula do acarajé. Eu vim ver fazer acarajé na rua, já adulto. Acarajé era mercado noturno e ambulante. Quando Dorival Caymmi diz 10 horas da noite na rua deserta, a preta mercando parece um lamento, ele não está fazendo só uma música, não, ele está dando um depoimento sociológico. Era assim. 10 horas da noite, na rua deserta, a preta mercando parece um lamento. Então essa gente foi para o Rio. E daí é que no Rio a palavra baiana se popularizou e, por macaqueamento, falta de imaginação, nós da Bahia reimportamos a palavra e hoje chamamos na Bahia a baiana que está no pelourinho, a baiana que está, palavra nova no nosso linguajar. Sempre se disse na Bahia a crioula, crioula do Partido Alto. Essa que é a expressão autêntica dessas baianas de liderança do final do século XIX, começo do século XX.